ela é a minha saída. Não tem nenhum sinal da resistência. O Hulk deve ter assustado eles. Melhor achar um jeito de sair daqui. O que é que eu vou fazer com essa gravação agora? Render alvo da Malakan. Ameaça nível 1. Diretivo: capturar alvo vivo. Você me seguiu até aqui? Que bizarro! Alvo avançado. Ameaça nível 2. Intensificar a resposta. Thank you.
que tá fazendo. Opa, calma aí. Tá tudo bem. Eu só quero ter certeza que você não vai morrer. Okay. Não, você não pode sair por aí colhendo sangue das pessoas. Eu sei. Em circunstâncias normais, não. Mas essas circunstâncias não são normais. Ah, caramba. Dr. Banner. Autoestrada 9. A 9 fica uns 30 km da 90. Se você pegar a 90, tem um ponto de ônibus aí. Provavelmente é só... Desculpa. Do que você tá falando? Eu passei tempo demais sendo o grandão, então... Faz quanto tempo que você tá aqui? Alguns anos, é. Isso é incrível. É. Já me disseram isso. É por isso? Que os robôs da IEM perseguiram uma criança no deserto? Não exatamente. Eu meio... que roubei um negócio do servidor da IEM. O quê? Por quê? Eu sei, tá? É melhor você ver com seus próprios olhos. Meu Tartle. É. Por que você tá desligando os protocolos de segurança? Ele... acabou de... Não é. Não é. Foi o que eu pensei. Ele foi lá e trancou o cabo na sala do reator e aí tentou sequestrar o Quimera. Você se precipitou um pouquinho aí. A gente sabe que o reator tinha problemas, mas será que o Cap pediu pra ele desligar os protocolos de segurança e trancar as não, portas? Não, a gente já ouviu o depoimento do Diá milhares de vezes. O Thornton e a Mônica estavam na cabine de comando na hora da explosão. E foi por isso que eles sobreviveram. Mas isso prova que o Thornton estava bem longe da cabine de comando na hora da explosão. Isso prova que ele mentiu. E... cadê o resto? Eu fui pega. As imagens foram corrompidas. Tá... Se liga. E se armaram pra cima dos Avengers? Pensa. Tarleton, IEM, essa tal de cura... as coisas não batem, alguma coisa tá errada, eu tô sentindo. Você não sente? E eu achando que você era só uma intrometida qualquer que queria roubar o escudo do Cap. Então... tava pensando. Será que o Sr. Stark não ajudaria a gente? Tipo, o mainframe foi feito com a tecnologia dele. Se tem alguém que pode ajudar a gente, é ele. Tem um ponto de ônibus na autoestrada 9. Você vai seguir direto pra oeste e aí vai encontrar uns amigos meus que vão poder te ajudar. A Maria é legal. Diz que fui eu que te mandei e mostra pra ela isso tudo aí. Mas você viu o vídeo? Você não viu que tem alguma coisa foi errada? Foi mal. Eu não posso te ajudar. Eu queria ajudar, mas não posso. Mas você é o Dr. Bruce Banner. Uma das mentes mais brilhantes da nossa época. Mente brilhante? Olha pra você. Olha o que a gente fez. Você não faz ideia do perigo. O Tarleton chama gente como eu de inumanos. Diz que somos doentes. Violentos.
e até loucos. Diz que essa doença vai acabar matando a gente. Eu não acredito nisso. Vou ter que encontrar o Sr. Stark sozinha. Espera! Só... Precisa de carona. Jura? Tony guardou as coisas dele aqui depois que as indústrias Stark faliram. Se alguém sabe onde o Tony tá, é o Jarvis. Essa trilha deve levar até a entrada secreta do arquivo. Legal. Bom, o dia tá ótimo pra uma caminhada. Esse é o espírito. Tá usando o aparelho de comunicação que eu te dei? Tô. Ele é praticamente invisível. Por que você voltou pro Quimera? Bom, eu não voltei. Ele voltou. Então... ele espantou a resistência? Sinceramente, eu não lembro de ter ninguém lá, Kamala. O Grandão encontrou uns agentes da SHIELD, mas depois disso... nada. Ah... entendi. Acho que encontrei uma coisa! E aí, Bruce? Um pouquinho apertado. Cuidado com a cabeça. Aqui, deixa eu te ajudar. Obrigado. Tem uma clareira adiante, a entrada deve ser ali. Legal. E aí, como é que o Jarvis é de verdade? Igual um disco rígido velho de 1998. Beleza, outra pergunta. Como que é um disco rígido de 1998? Oh, Deus. Uau. Não tem lugares assim em Jersey City. Tranquilos, serenos. Faz tempo. O Tony sempre deixava vir pra cá. Eu usava esses p*** pra me acalmar. Ou quebrar coisas. Dá pra ver.
Finalmente. Quer dizer que estamos perto. Para. Soldaram isso. Peguei, mantenha as unidades de contenção. Doutor Berner, o que eu faço? Corre. Quê? Tá bem, essa última. Não é bom, nada bom. Droga! Renda-se sem resistir. Foi avisado. Ah, IM tá por toda parte. Como eles chegaram aqui tão rápido? Força máxima. Espero que tenha trazido uma muda de roupa.